Salve rapaziada, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Rodrigo Souza e esse é o canal Isqueria Arábia. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar comentando com vocês alguns produtos que eu considero aí essencial e que não pode faltar aí na sua loja, tá? Seja distribuidora, seja bar, até mesmo se você trabalhar somente com delivery de bebidas, são mercadorias aí essenciais e não pode faltar, tá bom, galera? Então, se você não é inscrito, já corra aqui embaixo e se inscreva no nosso canal para você estar sempre por dentro das dicas e conteúdos que a gente posta aqui, tá bom? Então, aqui estão alguns produtos que eu considero aí essencial e que não pode faltar de maneira nenhuma na sua loja, tá? Além das bebidas aí, tem alguns produtos que o pessoal aí sempre pede, então são coisas que não pode faltar, tá? Uma dessas coisas eu considero aí essencial é o cigarro, tá, galera? O cigarro, ele não pode faltar. O cigarro é uma mercadoria aí que ela é muito procurada, tá? Às vezes a pessoa nem bebe, mas fuma, tá? Então ela vai até o seu comércio para comprar aí o cigarro e acaba levando aí um biscoito, um refrigerante, tá? Então é um produto aí que é essencial. Aqui eu trabalho com o Lucky Strike, né? Que ficou no lugar do Hollywood, o Carlton, o Minister e o Jift, tá bom? Eu trabalho também com o Gudan, tá? Mas o Gudan é só a varejo. Tá bom, galera? Eu não vendo maço fechado, sai bastante. Outra dica aí também que eu dou aí pra galera que está começando, que além do maço, é importante você vender aí o varejo, tá? Dá um lucro bem bacana, também é muito procurado. O que eu não acho interessante é você trabalhar apenas com o varejo e forçar aí o cliente a só consumir o varejo, tá? Eu acho interessante aí você trabalhar com o maço. E também tem a opção aí do cigarro a varejo, que é um produto também que é muito procurado e você tem um lucro aí bem bacana, tá? 4, 5 vezes maior do que o lucro no maço, tá bom? Outro produto é a bala, tá? Minha bala tá acabando, eu tenho até que comprar mais amanhã aí, segunda-feira eu devo estar repondo bala. Tem que repor também o Minister e o Jift, que sai bastante, tá? O Hollywood e o Carlton eu ainda tenho bastante. Isqueiro, galera. Isqueiro é um produto também que sai bastante, é bem procurado, tá? Então, se você colocar cigarro, automaticamente aí é interessante você colocar isqueiro, tá? O pessoal que fuma aí tá sempre perdendo isqueiro, então é importante aí você ter, que sai bastante. Outros produtos também que são essenciais, galera, são os salgadinhos. Fofura aí ou salgadinho, depende da forma que o pessoal chama, tá bom? Então são produtos aí que são indispensáveis, tá? Eu não deixo faltar aqui na loja. Eu tenho aqui, ó, a pele, tá? Dois sacos de pele e tenho duas fofuras aqui, tá bom? Uma de cebola e outra de calabresa. Então são produtos aí que o pessoal procura bastante quando estão bebendo, tá? O pessoal gosta de estar aí comendo alguma coisa salgada, então é sempre interessante aí você ter, tá? Outra coisa que sai bastante, galera, aqui é a torcida, tá? Isso aqui eu vendo igual água, galera. A gente vende ela aqui por R$ 2,50 e sai igual água. Eu tenho aqui bastante sabores. Eu tenho que comprar aí um expositor aí para estar colocando esses biscoitos, tá? Tirar eles do saco e tá colocando aí no expositor, tá bom? Então, galera, esses são alguns produtos aí que eu considero essencial e que não pode faltar aí na sua distribuidora, tá bom? Então, se você tá aqui e não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, que aqui a gente dá sempre dicas e conteúdos para estar ajudando aí você que está iniciando com o seu próprio negócio. Nos sigam também lá no Instagram, que tem bastante conteúdo bacana lá também. Se você gostou desse conteúdo, deixa aí o seu like, que é muito importante. Comenta também aqui embaixo, tá? Quais são os produtos que você acha que não pode faltar. Deixe também uma sugestão aí para um próximo conteúdo que você queira ver aqui, que a gente vai estar lendo e respondendo todos os comentários, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.